Alisson, iremos falar sobre a vida pessoal de Euclides de Alexandria, enquanto Arthur ficará responsável por falar sobre suas principais obras. Oi, meu nome é Juliana e eu irei falar sobre Euclides de Alexandria. Euclides de Alexandria nasceu por volta de 330 a.C. Ele foi mestre, escritor e matemático. Considerado o pai da geometria, foi um dos mais estudiosos neste campo da matemática. Não se tem muito relato sobre sua vida pessoal, pois muito poucos escritores escreveram sobre ele. Sabe-se que Euclides foi convidado a estudar na escola em Alexandria por Ptolomeu I, o antigo governador que tinha nesse período. Euclides foi citado por autores como Procos e Papos de Alexandria. O primeiro autor fala que ele é o dono da criação do clássico Os Elementos, citado antes por Arquimedes. Os elementos compostos foram divididos em 13 volumes. 5. Abordam a geometria plana. 3. Enfocam os números. 1. Destacam a teoria das proporções. 1. Tem como núcleo central os incomensuráveis. E 3. Os três finais. Eles discorrem sobre a geometria no espaço. A geometria de Euclides se distingue por apresentar um espaço que não significa em momento nenhum. Se a relação for verdadeira para A e B, tomados nesta ordem, também servirá para B e A, tomados nesta ordem. Euclides elaborou também obras que abordam os temas perspectivas, geometria esférica e teoria dos números. Sua esfera de criação era tão ampla que os pesquisadores chegaram a acreditar que os trabalhos que ele elaborou não pertenciam a apenas um ser. As elaborações matemáticas, que foram traduzidas preservando os de nossos dias, foram traduzidas primeiro para o árabe, posteriormente para o latim e depois foi envolvida para os idiomas do continente europeu. Assim como seu nascimento, a sua morte também foi um mistério. E sua data, as suas datas tanto de morte quanto de nascimento, só podem ser calculadas aproximadamente. Meu nome é Arthur e vou falar sobre o pensamento euclidiano e suas principais obras. O termo geometria euclidiana é utilizado em descrição a toda a geometria não euclidiana. A maior parte do seu conhecimento de Euclides é produzido a partir de uma pequena conjunção de axiomas simples. Assim, ele definiu o espaço como geométrico, simétrico e imutável. Além desse conhecimento em geometria plana e espacial, teoria de proporções e aritmética e álgebra. Contribuiu-se a este pensador o método para avaliar o máximo divisor comum entre dois ou mais números. O teorema de infinitude dos números primos, a regra para descobrir números perfeitos, o método para adicionar números em progressão geométrica. Por fim, devemos destacar a sua obra-prima, Estóquia, os elementos, escrita em 13 volumes. A primeira tradução deste conjunto foi descrita na língua árabe, em 774, desde que foi editado em latim, no ano de 1482. Esta obra já teve mais de 1000 edições. Assim, os elementos é um tratado de ordem às complicações existentes, bem como aperfeiçoa os trabalhos feitos até então. Portanto, Euclides utilizava a obra de Pitágoras, Tales, Platão e outros autores de sua época, sistematizando assim todo este conhecimento e, com isso, preenchendo diversas lacunas. Nesse trabalho, aprendemos que Euclides de Alexandria teve uma enorme importância para sua época. Ele revolucionou a história da matemática e até hoje é citado como um grande gênio. Através da sua obra, ele possibilitou um melhor entendimento da matemática.